Olá, meus amigos, minhas amigas, tudo bem? Espero que vocês estejam bem com a graça de Deus e espero que o dia de vocês tenha sido abençoado. Enfim, sextou. Para quem gosta do final de semana para descansar, quem pode descansar no final de semana, porque muitas vezes não podem, é, tem trabalho para fazer. Então, quem for trabalhar, tenha um bom trabalho nesse final de semana aí. Gente, tenho atualizações para trazer aqui para vocês é, sobre a questão. Dessa Guerra Fria 2.0 que nós vivemos. Muito tem se falado do que ela tem... Os efeitos que ela tem tido. E como tem, como tem aumentado aí... A retórica entre os Estados Unidos e China. Claro que com o envolvimento da Rússia também. Então tem aumentado essa retórica. E uma questão é importantíssima. Tem uma questão aí no meio que chama atenção demais. Que é Taiwan. E é mais uma vez Taiwan que fez essas tensões se elevarem tá o motivo principal ali foi Taiwan eu vou colocar na tela mas antes de pôr que ia só pedir um favorzinho a vocês a é coisa rápida o primeiro link da descrição aí é a nossa página no Facebook siga-nos na página do Facebook tá vou começar a fazer vídeos exclusivos para lá Visto que no YouTube nós temos três notificações apenas e muitas vezes é, acaba até faltando notificação aqui. Então eu vou começar a dividir, postar vídeos aqui postar vídeos no Facebook, para que todos sejam notificados e fiquem mais fácil de visualizar os vídeos, de compartilhar, de mostrar para os amigos. Tá? Então, página do Facebook: coisas que eu não posso falar aqui. Não é tudo que a gente pode trazer. Tá? Tem coisas que são muito polêmicas e que não podemos mostrar aqui. Devido às diretrizes do YouTube. Então eu posto aonde? Lá no nosso canal no Telegram. Também está aí na descrição. Aí, ó. É, acho que é o quarto link da descrição. Você pode clicar e entrar lá no canal do Telegram que você vai ser atualizado. Não é um bate-papo, tá? não é um chat. Você pode é, comentar as notícias, até conversar por lá pelos comentários com outros usuários. É uma coisa mais é, um pouco mais difícil, mas não é um bate-papo, tá? A gente vai postando notícias, então entrem lá. É um canal, tá certo? Conto com a ajuda de vocês aí. Além disso, nós temos aí o, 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 o Instagram e o Twitter, tá? Siga-nos em todas as redes sociais. Muitas vezes tem coisas que nós colocamos em uma, não conseguimos pôr na outra, e assim você se atualiza sempre, tá? É uma maneira de estar antenado. Vamos lá, vou colocar aqui na tela. Acordo Transpacífico. Estados Unidos é favorável à candidatura de Taiwan. Eu peguei essa notícia, não gosto muito da fonte, mas peguei porque ela é mais curta a notícia. Tá para caber aí no vídeo, não ficar uma coisa muito longa, amassante. Os Estados Unidos receberam favoravelmente nesta sexta-feira a candidatura de Taiwan. Ao Acordo Comercial do Transpacífico, uh, o CP... CPTPP, certo? Essa é a sigla. E pediram à China que pare com sua pressão militar após incursões de aviões chineses na zona de defesa de Taiwan. Taiwan, considerado pela China como uma província rebelde. Apresentou sua candidatura para in integrar o tratado poucos dias após a China manifestar interesse em fazer parte do mecanismo. As autoridades chinesas são contra a adesão de Taiwan. Assinado por 11 países da Ásia-Pacífico em 2018, este pacto é o maior acordo de livre comércio da região, representa 13,5%. Da economia mundial e abrange 500 milhões de pessoas. Os Estados Unidos, que negociaram este acordo, retiraram-se dele em 2017 por iniciativa do então presidente Donald Trump. O governo Joe Biden havia dito que não opinaria sobre candidaturas. Dito isso, acreditamos que a reputação de Taiwan como membro responsável da Organização Mundial do Comércio. E o apoio de Taiwan aos valores democráticos devem ser considerados pelos membros da CPTPP, ou sigla gigante, do, do Acordo Transpacífico. Durante sua avaliação de Taiwan como um potencial candidato, afirmou o porta-voz da diplomacia americana Ned Price. Instamos a Pequim a interromper suas pressões militares, diplomáticas e econômicas contra Taiwan. E iniciar um diálogo significativo com Taiwan. As autoridades taiwanesas anunciaram na quinta-feira que 19 aeronaves chinesas, incluindo 14 caças e 2 bombardeiros com capacidade nuclear, entraram na zona aérea de defesa de Taiwan. Trata-se da maior invasão em meses, tá? Aí nós temos a notícia aqui, ó. Taiwan acusa a China de intimidação após incursão com dezenas de aviões militares. Taiwan acusou a China de intimidação depois que Pequim enviou, na quinta-feira, um total de 24 aviões de guerra para a Zona de Identificação de Defesa Aérea, a dis taiwanesa. A terceira maior incursão nos últimos dois anos. Nós tivemos uma aí com 28 aeronaves, tá? As aeronaves chinesas do Exército de Libertação do Povo, incluindo bombardeiros, caças, aviões antisubmarinos e aviões, de é, aviões aerotransportados de controle e alerta antecipado, entraram na ADIZ de Taiwan em dois grupos, um de 19 aviões e um segundo de cinco jatos, enviados no dia seguinte. Um mapa divulgado pelo Ministério da Defesa de Taiwan. Mostrou algumas aeronaves chinesas, incluindo bombardeiros H6, sobrevoando ao redor da parte sul de Taiwan e fazendo um ângulo em direção ao leste da ilha. Em resposta, o ministério disse que alertas de rádio foram emitidos e sistemas de mísseis de defesa aérea foram implantados para monitorar a atividade. As incursões não violaram o espaço aéreo soberano de Taiwan. Que se estende por 12 milhas náuticas de sua costa. Tá aqui, ó, o mapa é esse. A Administração Federal. Tá, vocês conseguiram ver o mapa? O mapa aqui, tá? A Administração Federal dos Estados Unidos define o MADIS como uma, uma, uma área, aérea não, uma área designada de espaço aéreo sobre terra ou água, dentro do qual um país requer a identificação imediata e positiva. Localização e controle de tráfego aéreo de aeronaves no interesse da segurança nacional do país. Então, vocês vejam, eles invadiram a ADIZ de Taiwan. Além disso, tem um outro fato que chamou muita atenção. Taiwan solicitou aos Estados Unidos que mude o nome do escritório de representação diplomática de Taiwan nos Estados Unidos. Está como escritório de representação de Taipei, que é a capital. Eles querem que coloque que a representação diplomática de Taiwan essa mudança está gerando uma revolta muito grande na, na China e eles estão pretendendo usar isso como uma desculpa para invadir a ilha, aí que as coisas esquentam, porque eles estão dizendo que se houver uma mudança que eles vão sim invadir a ilha. Isso a China. Os Estados Unidos, por sua vez, têm relutado em mudar o nome. Taiwan já fez a solicitação. Vai nos restar aguardar para ver qual vai ser é, a postura dos Estados Unidos e a reação da China. Se os Estados Unidos mudarem o nome do escritório e a China resolver realmente invadir Taiwan, nós vamos ver o mundo pegar fogo. Vai ser um. Um Deus nos acuda aí, porque é um conflito muito grande. Não envolve só Taiwan e China. Não envolve apenas Estados Unidos e China. É uma coisa muito mais ampla e bem significativa. Essa mudança de nome pode ser a desculpa que, desde a década de 70, a China tem buscado para tentar invadir Taiwan e anexar Taiwan ao seu território. Vamos aguardar para ver o que, que acontece nos próximos dias, tá certo? Um grande abraço, que Deus abençoe a todos e até a próxima.